E aí pessoal, aqui estou eu para mais um teste aqui, um comparativo entre as versões de jogos do Xbox Series S com relação à versão do PlayStation 5. Lembrando a vocês que esse comparativo eu não uso para dizer que o Xbox Series S é melhor que o PlayStation 5. Todos nós sabemos, é óbvio, que o PlayStation 5 é muito mais poderoso, mas eu quero sempre mostrar para vocês aqui o custo-benefício que o Series S dá pra gente. Então eu trago ali os dois no jogo Far Cry 6 para que vocês vejam e analisem aí por si mesmo qual é o maior custo-benefício para jogar este game dessa vez. Então se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito, fica com a gente até o final e deixa o seu comentário, o seu like. Roda a vinheta e bora pro vídeo. Meus yarenistas, venho a vocês armado com a verdade. Por tempo demais, nosso país foi roubado pelos políticos. Mas vocês elegeram uma visão, uma cura, uma estrada para o paraíso. Viviro, criado pelos nossos próprios cientistas brilhantes. O tratamento de câncer mais eficaz que o mundo já viu. Fruto do nosso precioso tabaco. Modificado com o fertilizante mais puro, Viviro. É a chave do nosso paraíso. Mas nosso paraíso tem um custo. Isso nossos inimigos jamais entenderão. Yara não me elegeu para fazer o fácil, mas para fazer o que é certo. Assim, com foco renovado, estenderei o recrutamento do paraíso. Yaranistas de toda a nossa ilha, escolhidos para produzir Viviro o suficiente para curar o mundo e salvar nosso país. Esses yarenistas serão escolhidos por um sorteio. Até mesmo meu filho Diego poderia ser sorteado. Aí, Dan. E como yarenista que é... Desliga essa merda. Com um sorriso no rosto. Exatamente. É bem isso que o Castilho quer. Chega de política, Lita. Você acha que o recrutamento tá levando yarenistas? É só os párias, os pobres, órfãos como a gente. Ele ressuscitou a escravidão em Yara. Não pode virar as costas. Peraí, você abandonou a gente, fugiu pra selva com um bando de guerrilheiros. Liberdade. E agora voltou pra recrutar gente pra cruzada maluca da Clara Garcia? Qual é essa nossa grande despedida? Eles erraram meu nome. Dani, você pode ajudar a Liberdade. Tem treinamento. Teria tido uma carreira militar se não fizesse tanta besteira. Só vem com a gente, Lita. Porra. Você nunca escuta, Dani. Aí, hora de ir. O barco tá esperando. Drinks no México. Jantar em Miami. Fica perto, Lita. Precisamos ir até o barco. Tá, Dani. Quando chegarmos a Miami, vamos nos despedir do Alejo. Eu prometo. Cunho, se abaixa. Você está violando a lei, Yara. Eu falei. Aí, Rojas, você devia ter respondido. O próximo babaca que abrir a porta é o Dani Rojas. Vamos lá. Lita. Ai, não sinto minhas pernas. Porra, Lita. Isso é tudo minha culpa. Meu celular. Esquece, Lita. Meu celular. Esta é a praia, Dani. Só pode ser o destino. Quê? Ela tá escondida aqui. A Clara. Liberdade. Julio. Porra. O Julio. Dá tudo aqui. Leva o meu celular e segue o código como na infância. Pode parar. Lita,
Espera, eu vou buscar ajuda. Não. Dá isso pra ela. A Clara vai te ajudar. Não tá vendo? Você que é a sortuda, Dani. Você que é a sortuda. Lo siento, Lita. Melhor procurar suprimentos e dar fora dessa merda. Onde fica o acampamento? Merda, quem tá atirando? Melhor ficar quieta. Entrar pra libertar? Roubar um barco, cair fora de Yara? Fácil. E agora eu tô falando sozinha. Perfeito. Vai mostrar sua cara antes de atirar em mim? Sou a Dani, amiga da Lita. Silêncio. É a única sobrevivente? Me responde. Responde. Você é a única sobrevivente? Sim. Sortuda. A Lita sabia dos riscos. É tudo o que tem a dizer? Você tá aqui? É o que importa. Espera um segundo, irmã. Eu vou dar o fora de Yara. E tá esperando o quê? Preciso de um lugar pra ficar. Uns dias. Libertad não é caridade, irmã. A Lita falou que se ajudaria. E também falou que você não era covarde. Come merda. Você é órfã, sim? Amigos podem ser mais próximos que família. Lembre-se, Dani. O Castilho fez de você uma órfã. Por que quer correr? Eu vi o Castilho mandar matar um barco cheio dos nossos. Fujam para o mais longe possível desse psicopata. Todos vocês. Quando a tirania é lei, a revolução é a ordem. Citar Bolívar não vai te salvar. É do Pedro Albizu. Vai salvar Yara com uma biblioteca? Tem uma lista. Eleições diretas, liberdade de expressão, páreas livres e Yara livre de castilhos. Simples. Simples? O Castilho tem, o quê? 300 mil tropas? Nós somos 6 guerrilheiros fudidos e você, com uma bala na perna. Não acredita em mim? Então observe.